Né? Boa noite a todos. Nós dou aí as boas-vindas aí a mais uma sessão da Sociedade de Gastos da Bahia. Nós teremos, né, a primeira parte, que vai ser a apresentação de Barbucci, que é conhecido de todos, que é professor doutor do Departamento de Gastroenterologia da USP. E quem fará a moderação é Flávio Feitosa também, que é médico aqui, conhecido de todos aqui da Bahia. E Alexandre Piton também fará parte da mesa da discussão. É, já adianto que Carla Mello teve uma intercorrência e não vai poder participar. E depois teremos um caso clínico interessante também sobre fígado, alterações enzimáticas pós-infecção por Covid. Então, pessoal, eu vou passar agora já a moderação para Flávio, para ele também fazer a apresentação da aula de Barbucci. E estou aqui assistindo também. Barbucci, obrigado pelo convite, viu? E queria também agradecer a Apsen pelo apoio que ela tem dado à Sociedade de Gastro da Bahia, pela parceria e apoio. Flávio, passo para você. Bom, o professor Ricardo Barbucci vai fazer uma aula sobre evidências para o uso de pré- e probiótico na gastroenterologia. O Barbucci é professor da Faculdade de Medicina da USP de São Paulo, doutor em gastroenterologia, conhecido de todos. A gente estava comentando antes de você entrar, Barbucci, que você é um professor que consegue dançar em várias áreas da gastroenterologia com maestria, e isso é muito raro. E não tenho dúvida de que você vai nos brindar novamente com uma daquelas aulas memoráveis. A palavra é sua. E, ao final, a gente faz uma discussão, um bate-papo, tá bom? Sobre a sua apresentação. Beleza. Fique à vontade. Boa noite a todos. Muito prazer em rever os amigos aqui da Bahia. E muito obrigado pelo convite. A gente vai falar um pouquinho para vocês, então, sobre o assunto que o Flávio acabou de mencionar. Tá bem aí? Dá para ver? Tranquilamente. Ok? Está compartilhado? Compartilhado. Perfeito. Tá, perfeito. Então, muito obrigado de novo pelo convite. Eu vou falar um pouquinho, então, para vocês sobre a microbiota, probióticos, etc. Em gastroenterologia, que, na verdade, acaba sendo para sua utilização praticamente na clínica médica. Como a gente sabe, a gente já entra em contato com a microbiota, mesmo é possível a gente entrar em contato com a microbiota, mesmo antes da gente nascer. Então, são as nossas mães, as principais fornecedoras, vamos dizer assim, de micro-organismos para a gente, e é possível haver colonização do líquido amniótico mesmo antes do nascimento, mesmo sem haver qualquer tipo de ruptura da barreira amniótica. Portanto, é muito importante que a gente tenha em mente que quanto mais desequilibrada a microbiota de nossas mães, mais desequilibrada vai ser a nossa microbiota. Especificamente durante a gestação, os hábitos alimentares da mãe, os hábitos da mãe de uma maneira geral, exercício físico, tabagismo, uso de medicamentos, tudo isso pode interferir, então, na colonização da criança que vai nascer. Mas é de fato com o parto, né, que a gente entra mais diretamente em contato com esses micro-organismos, e a gente já tem uma diferença muito grande das crianças que nascem de parto normal para as crianças que nascem de parto cesárea. As crianças que nascem de parto normal, normalmente, são submetidas a um trabalho de parto, ou seja, o estresse do parto é extremamente importante, porque a gente tem uma colonização mais adequada. A criança vai entrar em contato com as bactérias do períneo materno, e, em contrapartida, as crianças que nascem de parto cesárea, especialmente quando a cesárea é marcada, não existe trabalho de parto, acabam entrando em contato, então, com diferentes micro-organismos, mais especificamente da pele da mãe e do hospital onde é feito o parto. A partir daí, a criança começa a receber, então, alimentação, e já existe uma grande diferença das crianças que recebem aleitamento materno para as crianças que recebem fórmulas lácteas. Não existe qualquer fórmula láctea que sequer se aproxime do leite materno, seja em quantidade de imunoglobulina, seja em composição especificamente, seja em presença de micro-organismos como lactobacilos e bifidobactérias que podem existir no leite materno. E mais do que isso, são extremamente importantes as presenças do que a gente chama de oligossacarídeos do leite materno, hoje mesmo. Esses oligossacarídeos são extremamente importantes porque acabam protegendo a criança de infecções, eles ocupam, né, receptores do intestino da criança que podiam ser ocupados por bactérias ruins, eles exercem um efeito imunomodulador, funcionam como prebióticos
e, por incrível que pareça, também são extremamente importantes para o desenvolvimento cerebral da criança, inclusive para o desenvolvimento do QI das crianças. Crianças que recebem aleitamento materno tendem a ter um QI superior às crianças que não recebem esse tipo de aleitamento. E é óbvio que, dependendo do estímulo que essa criança recebe no decorrer da sua formação, essa perda de QI ela pode ser recuperada. À medida que a criança vai crescendo, ela vai entrando em contato com diferentes alimentos, vai recebendo medicamentos, vai recebendo vacinas, e isso vai fazendo com que a sua microbiota comece a se modificar, aumentando o número de micro-organismos e aumentando também a diversidade bacteriana. Paralelamente com esse desenvolvimento da microbiota do nosso intestino, também o sistema nervoso central acaba se desenvolvendo. E essa microbiota intestinal exerce uma influência bastante grande no desenvolvimento do sistema nervoso do nosso organismo, interferindo na formação da bainha de mielina, interferindo na formação, na capacidade de produzir neurotransmissores, na plasticidade sináptica, no próprio desenvolvimento da micróglia, na neurogênese, no crescimento dendrítico e até na formação da barreira encefálica. De tal modo que qualquer coisa que aconteça no desenvolvimento dessa microbiota durante esse período inicial, especialmente dos 1000 primeiros dias ou 3 primeiros anos, a gente pode também ter uma interferência direta sobre o desenvolvimento do nosso sistema nervoso. No final, então, desses 1000 primeiros dias, 3 primeiros anos de vida, a gente vai ter um conjunto de microbiota, basicamente, que a gente vai carregar para o resto da nossa existência. E qualquer tipo de interferência que sofra esse desenvolvimento da microbiota nesses 1000 primeiros dias iniciais, isso pode trazer repercussões para o resto das nossas vidas. Esse perfil de microbiota que a gente tem no final desses primeiros dias é único, é individual. E hoje a gente tem a microbiota como se fosse uma verdadeira impressão digital que cada um de nós pode carregar. Esse padrão de microbiota, ele é dependente do ambiente que a criança vive, das necessidades que essa criança tem, e varia muito de região para região do planeta, e mesmo próximos no mesmo país, pode variar bastante. Por exemplo, a microbiota de um paulistano, muito provavelmente, é bem diferente da microbiota de um habitante da Amazônia, ou mesmo do Nordeste. Muito importante que a gente tenha em mente que essa microbiota é formada basicamente por bactérias, mas também inclui outros micro-organismos, e alguns micro-organismos não tão pequenos, como é o caso dos eumintos. São vários os trabalhos que mostram que os eumintos participam também de forma bastante importante na manutenção da nossa saúde, por exemplo, havendo uma relação indireta muito grande entre a presença de eumintias intestinais e, por exemplo, o risco para desenvolver doença inflamatória intestinal. Outro fator bastante importante que vem recebendo importância nos últimos tempos é a participação dos protozoários. Os protozoários, outrora esquecidos como parte da nossa microbiota, hoje são muito reconhecidos como importantes graças à sua interação com as bactérias e com os próprios vírus presentes no nosso intestino. São vários artigos hoje que mostram, por exemplo, uma reação extremamente interessante, por exemplo, entre o blastocystis e o Fecalibacterium braunitz, uma bactéria extremamente importante que estimula a secreção de muco pelo nosso intestino, mostrando que a presença desse protozoário pode ser, inclusive, benéfica. Cada vez mais a participação do viroma tem sido bastante estudada. Os vírus são extremamente importantes porque interagem com as células do nosso intestino, interagem com as bactérias e com outros micro-organismos presentes, modificando a resposta imune, modificando a abundância bacteriana e interferindo diretamente também na nossa capacidade de produzir muco para o nosso intestino. Essas alterações encontradas nos 1000 primeiros dias de vida podem trazer consequências para o resto de nossas vidas. Esse é um trabalho interessante que associa, por exemplo, o uso de antibiótico nos 3 primeiros anos de vida e a incidência de obesidade nos Estados Unidos. Quando os senhores veem esses dois mapas, um mostrando obesidade e outro mostrando o uso de antibióticos, o senhor vê que praticamente esses mapas se sobrepõem. É óbvio que depois desses 1000 primeiros dias, dependendo da vida que nós levamos, do estresse que nós passamos, das doenças que a gente desenvolve, dos medicamentos que a gente recebe, essa microbiota vai sofrendo algum tipo de modificação e vai se adaptando a esse meio. Mas uma coisa é um fato, começa a haver, a partir da idade adulta, uma diminuição progressiva de bifidobactérias. E isso vai fazendo com que a nossa microbiota acabe se tornando cada vez mais inflamatória, levando então a uma produção de interleucinas inflamatórias cada vez mais importantes, o que se traduz então para um risco maior de doenças degenerativas e neoplásicas, é o famoso inflamídia.
Na verdade, esse conjunto de bactérias, vírus, fungos, protozoários e homínidos tem que ser aquele conjunto ideal para que a gente viva com saúde. E por isso essa individualidade também da nossa microbiota. Quando nós não temos uma microbiota adequada para que a gente viva bem, a gente diz que a gente entra num processo conhecido como disbiose. Disbiose é essa que pode ser secundária a uma série de fatores, medicamentos, doenças, mas especificamente o estilo de vida, o estresse crônico e a dieta são situações que modulam o aparecimento de disbiose. Disbiose é essa que pode se relacionar com uma série de doenças, tanto gastrointestinais, como eventualmente extra-gastrointestinais, orgânicas, funcionais, neurológicas, psiquiátricas e degenerativas. De uma maneira geral, o conjunto dos micro-organismos presentes na luz intestinal representam o que a gente chama de micro-organismos associated molecular patterns. A gente tem também uma série de outros antígenos não relacionados com esses micro-organismos, que nós chamamos hoje de antígenos estéreis, representados, por exemplo, por fragmentos hialurônicos, ATP, ácido úrico, mas que também são reconhecidos por receptores muito importantes, presentes principalmente nas células de Paneer, chamados pattern recognition receptors, e que a gente tem os toll-like receptors como exemplo mais comum desses receptores. Uma vez havendo o equilíbrio, uma vez havendo uma microbiota adequada, isso é reconhecido por esses PRR da nossa mucosa intestinal, que fazem com que o nosso intestino funcione de maneira saudável, de maneira adequada, produzindo muco em quantidade adequada, produzindo IgA em quantidade adequada, produzindo substâncias com poder bactericida que modulam a microbiota, como as defensinas, e fazendo principalmente com que os tight junctions da mucosa intestinal funcionem de maneira adequada. Quando nós entramos num regime de desequilíbrio, de disbiose, o nosso organismo, o nosso intestino passa a funcionar de uma maneira patológica, diminuindo a produção de muco, IgA, diminuindo a produção de defensinas e principalmente fazendo com que os tight junctions da mucosa intestinal deixem de funcionar de maneira adequada. Esse aumento da permeabilidade intestinal é reconhecido como leaky gut, o intestino poroso, o intestino permeável, permite então com que bactérias, seus produtos como os lipopolissacarídeos, eventualmente outros micro-organismos, e mesmo antígenos estéreis, como até antígenos alimentares, possam passar agora para as camadas mais profundas do nosso intestino, e o aparecimento desses antígenos na sua mucosa acaba atraindo células inflamatórias, com destaque aqui para os mastócitos e eosinófilos, hoje células extremamente importantes como maestros da fisiopatologia de várias doenças gastrointestinais, especificamente as doenças funcionais. Essas células, então, ao degranularem, produzem uma série de substâncias que acabam alterando a função intestinal e atraindo mais células inflamatórias. Células inflamatórias essas que acabam produzindo várias citocinas, também pró-inflamatórias quando existe disbiose. Citocinas essas que podem ganhar circulação e modificar o funcionamento de todo o nosso organismo, inclusive chegando até o nosso sistema nervoso central, interferindo na função desse órgão. Além disso, essa inflamação presente na sua mucosa acaba sendo percebida por fibras nervosas aferentes, vagais e extravagais, que vão levar essa informação para o nosso sistema nervoso central também. Esses mesmos micro-organismos presentes aqui na luz intestinal também interagem com as famosas células dendríticas. Como o senhor sabe, as células responsáveis pela modulação da resposta imune, não só do intestino, mas de todo o nosso organismo. Modificando-se essa microbiota, a gente modifica a interação da microbiota com a célula dendrítica, o que acaba interferindo diretamente numa resposta imune não equilibrada, e isso pode se correlacionar com o aparecimento de várias doenças imunomediadas. Essas fibras nervosas, então, vagais e extravagais, levam essa informação obtida na submucosa até o nosso sistema nervoso central, mais especificamente no hipotálamo. Hipotálamo esse que vai se comunicar com a hipófise. Hipófise essa, então, que vai alterar o nosso metabolismo de uma maneira bastante importante, alterando a produção de cortisol, alterando a função dos ovários e dos testículos, alterando a função até do nosso próprio fígado, modificando o metabolismo de uma maneira bastante importante, interferindo por tabela também na resposta imune, já que modifica a produção de cortisol. Essa microbiota ainda também modula, né, as doenças gastrointestinais através da sua interação com células neuroendócrinas presentes na luz intestinal. São várias as células neuroendócrinas que a gente tem na parede intestinal
E essas células, então, podem ser podem ter a sua função modificada de acordo com a microbiota presente na luz, de tal modo que várias incretinas têm a sua produção alterada, serotonina tem a sua produção alterada, mais de 30 hormônios já foram isolados no intestino e todos eles têm a sua produção modulada pelo tipo de microbiota que nós temos. Vários desses neurotransmissores, como por exemplo a própria serotonina, muitas vezes não conseguem passar a barreira hematoencefálica, mas esses neurotransmissores interferem diretamente na comunicação da submucosa com fibras nervosas aferentes, interferindo então diretamente também no eixo cérebro-intestinal. Essa mesma microbiota também interage com células neuroendócrinas um pouco mais especializadas, que a gente chama de células neuropod, que são células que, uma vez entrando em contato com a microbiota, fazem uma espécie de shortcut diretamente com fibras nervosas aferentes vagais, alterando de maneira direta o eixo cérebro-intestinal. A microbiota ainda pode, ela mesma, produzir várias substâncias, como, por exemplo, aminas, colinas, neurotransmissores e hormônios, que podem ganhar circulação e exercer o seu efeito como verdadeiros medicamentos. Uma das coisas importantes que a microbiota faz é fermentar prebióticos e levar à produção dos famosos ácidos graxos de cadeia curta, como butirato, acetato, propionato, etc. Ácidos graxos esses que também interferem na fisiopatologia de várias doenças gastrointestinais, já que atuam sobre a permeabilidade intestinal, interfere diretamente também na função de células neuroendócrinas. Existem receptores específicos para ácidos graxos de cadeia curta nas fibras, no, nos axônios, principalmente vagais, e isso leva, então, à modificação da comunicação do cérebro com o intestino e do intestino com o cérebro. Além disso, esses ácidos graxos também interagem diretamente no sistema nervoso central, modificando a permeabilidade da barreira hematoencefálica, interferindo diretamente na produção de vários neurotransmissores a nível central, especificamente o BDNF, o senhor sabe, substância extremamente importante que mantém a comunicação e a conexão neuronal. A microbiota ainda pode exercer um efeito protetor sobre doenças infecciosas, já que bactérias boas podem competir por bactérias ruins, por alimento, por nutrientes, por receptor, podem produzir bacteriocinas que matam bactérias ruins, podem interferir diretamente na metabolização de carcinógenos dietéticos e ainda facilitar a absorção de vários nutrientes. Uma vez estando em disbiose, né, quais são os mecanismos que nós dispomos, então, de restituir essa eubiose perdida? Talvez o mais comum seja a dieta. A modificação da dieta se relaciona diretamente com a modificação da microbiota e isso, então, interfere diretamente no funcionamento do nosso organismo. Por exemplo, a falta de ingestão de fibras pode fazer com que a microbiota deixe de produzir ácidos graxos de cadeia curta, fazendo com que essa microbiota, se utilizando então do próprio muco como fonte de nutrientes, gere a produção de ácidos graxos de cadeia curta pró-inflamatórios, como é o caso do isovalerato, isobutirato, metilbutirato, que podem então se relacionar diretamente com maior risco de inflamação e maior risco de doenças autoimunes intestinais e extraintestinais. A dieta ainda permite, através da presença na dieta de alguns fagos, permite com que esses fagos, então, modifiquem o material genético das bactérias do nosso intestino, propiciando, então, uma diferente interação dessas bactérias com o nosso intestino, podendo esse efeito ser benéfico ou não, dependendo do tipo de fago consumido com a alimentação. Atividade física é outra coisa que restitui a disbiose, já que a atividade física regular e de intensidade adequada promove diminuição de cepas patobiontes e aumenta a produção desses graxos curtos, de cadeia curta, então interferindo diretamente na restituição da eubiose perdida. O transplante de fezes é outra coisa já que bastante conhecida dos senhores e que pode ser utilizada como um método de restituição da disbiose, da eubiose. Outros fatores que modificam a microbiota podem também fazer esse efeito através da alteração da secreção astropéptica, da motilidade ou da imunidade do nosso organismo. Qualquer medicamento que interfira nisso modifica a microbiota. 25% de todos os fármacos utilizados por nós podem modificar a nossa microbiota. E, por fim, a suplementação com probióticos também pode restaurar a eubiose perdida.
Esses probióticos, definidos como micro-organismos vivos, que quando administrados em quantidades adequadas, conferem benefício à nossa saúde, uma vez enquanto são fermentados, promovem então a restituição do equilíbrio perdido, o que pode trazer grandes benefícios para a gente e para as doenças gastrointestinais. Existem outras coisas que são relacionadas com a suplementação de probióticos e que incluem, por exemplo, prebióticos, que normalmente são definidos como substratos utilizados seletivamente pela microbiota e que acabam conferindo benefício à saúde do nosso hospedeiro. Não necessariamente esses prebióticos têm que ser somente administrados pela boca. Cada vez mais vocês vão ver prebióticos administrados por via cutânea, ou seja, tópica, e mesmo no canal vaginal e, eventualmente, até na via respiratória. A maioria desses prebióticos são carboidratos, mas não necessariamente são. Polifenóis e ácidos graxos também podem ser prebióticos. E apesar dos prebióticos da maioria serem fibras, nem todas as fibras são prebióticos, né? E muito importante que a gente tenha em mente esse fator, já que a gente acha que toda fibra é prebiótica, nem sempre ela é. E se eu associo um prebiótico a um probiótico, eu tenho um simbiótico. E é muito importante que a gente tenha em mente que para cada probiótico existe um prebiótico ideal. A suplementação de um prebiótico errado junto a um probiótico pode fazer que uma cepa indesejada se multiplique, atrapalhando então o benefício da suplementação probiótica. Pós-bióticos seriam então micro-organismos inativados ou partes de micro-organismos que podem ser suplementados com efeitos muito parecidos com a suplementação probiótica. Importante a gente saber que os probióticos não são iguais. Do mesmo jeito que existe uma diferença importante entre dois lupus cães, dois lactobacilos acidófilos de CPF diferentes também podem ser muito diferentes. Na verdade, a diferença pode ser muito maior do que a gente imagina. Dois probióticos de mesmo gênero e espécie, mas de cepas diferentes, podem ter a mesma semelhança que a gente tem com uma palmeira ou com um peixe. Muito importante que a gente tenha em mente que, por vários motivos, a gente não deve mandar manipular probióticos, porque a gente mandando manipular, a gente perde todos esses fatores mencionados no slide anterior. Além disso, a associação de várias cepas probióticas pode fazer com que exista interação importante entre essas cepas, interferindo então no resultado final. Cepas probióticas dadas em conjunto precisam ser estudadas em conjunto, o que faz com que a colocação de vários produtos em que a gente tem inúmeros probióticos dados ao mesmo tempo pode trazer muito mais mal ou não pode fazer benefício nenhum do que quando comparado, por exemplo, com cepas dadas de forma isolada. Portanto, a gente tem em mente que o efeito probiótico também varia de acordo com a variabilidade genética dos PRR, dos TOLAC, de acordo com a dieta dada em conjunto, variações climáticas, presença de infecções concomitantes, idade e medicamentos dados em conjunto. Cada vez mais vocês vão ouvir falar em terapia fágica, ou seja, ao invés de bactérias, agora já estão sendo feitos vários estudos com fagos dados, né? Esses fagos eles podem ter um efeito protetor, atuando diretamente sobre bactérias patobióticas, como é o caso, por exemplo, de estudos bastante interessantes com coccidioides difficile. Eles podem modificar a genética das bactérias presentes na luz intestinal, e interferir, então, na sua interação com o nosso intestino. E podem, eles mesmos, interferir diretamente na capacidade do nosso intestino de produzir muco e também, interagindo diretamente com as células dendríticas, modificar a resposta imune do hospedeiro. Para cada situação clínica em gastroenterologia, várias cepas probióticas têm sido utilizadas. Na maioria das vezes, a gente não tem ainda boa evidência de que uma cepa específica seja utilizada para determinada situação clínica. Mas algumas cepas a gente sabe que já tem evidência boa para serem utilizadas em alguma situação. É o caso, por exemplo, do LGG, o Saccharomyces boulardii, o Lactobacillus reuteri, TSM17938, no tratamento da diarreia aguda. É o caso, por exemplo, de algumas cepas que estão sendo utilizadas no tratamento da diarreia associada a antibiótico, na erradicação do Helicobacter pylori, na síndrome do intestino irritável, né? Infelizmente, a gente não vai ter tempo de passar por cada uma dessas cepas, porque são muitos trabalhos que a gente teria que comentar. Essa é uma meta-análise recente que mostra realmente o efeito benéfico da suplementação de algumas cepas na síndrome do intestino irritável,
Na doença inflamatória intestinal, a evidência é um pouco menor, especificamente em retocolite, parece que o resultado com suplementação probiótica é bem melhor do que quando a gente estuda a doença de Crohn. Cada vez mais, outras doenças funcionais, além da diarreia funcional e da sinusite irritada, têm evidência de que os probióticos podem ser utilizados. Esse é um trabalho do nosso grupo, né, que a gente utilizou o Bifidobacterium lax no tratamento da dispepsia funcional, com resultados bastante interessantes. Nas gastroenterocolites agudas, também em adultos, a gente tem benefício. Na constipação funcional, também parece existir benefício. Uma das outras indicações seria, por exemplo, na correção da disbiose provocada, por exemplo, pelo preparo da colonoscopia e, eventualmente, pós-cirurgia bariátrica, também a gente teria evidência de que a suplementação com probióticos pode ser interessante. Concluindo, então, a gente pode dizer que os probióticos eles podem ser benéficos por vários mecanismos, né? A sua ação varia de cepa para cepa, de indivíduo para indivíduo e mesmo no mesmo indivíduo. A gente tem que estimular, com certeza, linhas de pesquisa sobre o assunto. O futuro nessa área é bastante promissor e a gente espera, então, que, inclusive, na Bahia, né, vocês sejam estimulados a desenvolver cada vez mais ensaios clínicos, testando diferentes cepas probióticas, para que a gente possa entender quais são as melhores cepas em cada situação clínica, especificamente na região de vocês. É isso que eu queria falar para vocês. Muito obrigado pela atenção. Barbucci, excelente, parabéns, você é sempre muito assertivo. Acho que a gente vai utilizar o tempo, talvez, para falar um pouquinho das questões práticas, mas primeiro eu vou passar a palavra para Alexandre, para ele fazer as considerações dele e perguntas pertinentes ao caso, aí, à apresentação. Por favor, Alexandre. Olá a todos, boa noite. Queria parabenizar o Dr. Ricardo aí pela grande apresentação, brilhante. E agradecer também ao Dr. André, pela SGB também, pelo convite. Pois é um tema muito interessante, né, que cada vez mais a gente tem visto muitos estudos em várias cepas. E assim, uma coisa, eu confesso que realmente, quando o doutor André me convidou, realmente a gente não tinha, é um tema que a gente não costuma chegar para estudar afinco, né, que a gente não tem usado muito. Mas assim, uma coisa que interessante que eu queria comentar sobre a segurança, né, dos probióticos. Eu, nessa breve revisão que eu fiz, descobri algo que, assim, eu não imaginava antes. A gente sempre pensou assim, não, probiótico é completamente seguro, não tem nenhuma, não tem nenhum risco, né? Mas, assim, algo que a gente viu, eu vi um estudo que, um trial que foi visto na pancreatite aguda grave, ele mostrou um aumento da mortalidade em 2 vezes no grupo que usou probiótico. Queria que Dr. Ricardo Barbucci comentasse também sobre esse tema, o que ele acha, né? Porque assim, a gente tem que também, é um desafio da especialidade, a gente está utilizando cada vez mais cepas e todos os tipos de probióticos, e muitas vezes, quando a gente vê vários trials, né, mostram na prática clínica, alguns têm muita variabilidade, né? Entre estudos, variabilidade com estudos com risco de viés mais aumentado, e com isso, muitas vezes, quando a gente vê na prática clínica, eu via até na própria diarreia aguda, infecciosa, a gente não viu muita evidência, pelo menos na parte que, na minha pequena revisão. Então, o que você acha assim, dessa segurança? O que você acha do... Então, de uma maneira geral, os probióticos são extremamente seguros para serem suplementados em toda situação clínica. Crianças, grávidas, mesmo indivíduos submetidos à quimioterapia ou imunodeficientes, como é o caso de pacientes com AIDS especificamente, a gente tem inúmeros trials mostrando que eles são extremamente seguros, né? Agora, existem algumas contraindicações para o uso de probióticos que é importante a gente relatar. Essa história da pancreatite aguda, a gente já tem alguma... esse trabalho já tem alguns anos que foi publicado, e é uma das contraindicações realmente para suplementar probiótico, são indivíduos com quadros infecciosos graves ou em choque. Então, paciente em choque, com droga vasoativa, são pacientes que a gente não deve suplementar probióticos. Por quê? Porque há um aumento muito grande da permeabilidade intestinal nessa situação. A falta de perfusão tecidual, especificamente do intestino, aumenta muito a permeabilidade intestinal. E isso poderia facilitar
a migração de cepas probióticas, gerando inclusive até eventos sépticos, né? Mas de uma maneira geral, mesmo indivíduos imunossuprimidos, a suplementação é segura. Segundo cuidado que a gente deve ter é com a imunomodulação induzida por cepas probióticas. Então, por isso que é importante a gente estudar os probióticos e saber o que a gente prescreve e quais são as evidências que a gente tem com determinada cepa. Se eu pego, por exemplo, uma cepa que induz uma resposta a mais TH2 e pego um paciente que tem uma doença TH2 dependente, muito provavelmente o paciente vai piorar dessa doença ao invés de melhorar. Tá? A mesma coisa acontece para doenças TH1 dependentes, em que eu uso, então, uma cepa que estimula a resposta TH1. A gente tem que ter cuidado também na parte de interação, né, entre as cepas probióticas. Isso é coisa que a gente tem que levar em consideração. Outra coisa com relação à segurança dos probióticos é justamente a história da manipulação dos probióticos, né? A gente já viu que uma das coisas extremamente importantes que pode interferir na nossa microbiota é a participação dos fagos, né? Os fagos, eles infectam as bactérias e literalmente mudam, né, o material genético bacteriano, mudando então o comportamento dessa bactéria e mudando a interação dessas bactérias com o nosso intestino. Se a gente não tiver certeza de que aquele suplemento probiótico não está, por exemplo, contaminado por fagos, isso pode ser uma coisa que pode interferir na segurança. Que mais? A gente tem que ter cuidado também na orientação, principalmente da enfermagem e pacientes internados, e quando a gente usa determinados probióticos. Tem algumas evidências, por exemplo, que o médico suplementa probiótico e a enfermagem coloca o probiótico, por exemplo, num catéter de parenteral. A gente já tem vários relatos de casos mostrando isso, né? Que mais que a gente poderia falar com relação à segurança? Bom, basicamente é isso, né? Outra coisa extremamente importante é a gente entender que a ação probiótica, ela existe enquanto o probiótico está sendo suplementado, né? Será que a gente para de suplementar o probiótico, a ação do probiótico ainda permanece por alguns dias, eventualmente algumas semanas, mas depois se perde. Então, doenças crônicas, a suplementação deve ser feita cronicamente. Doenças agudas, a suplementação pode ser temporária. Você falou das gastroenterocolites agudas. Normalmente, o que a gente tem é uma evidência muito maior de estudos em pediatria. E em pediatria, são muito, muito claros os estudos que mostram que a suplementação probiótica ela reduz, em média, em 24 horas o tempo de diarreia. O que para uma criança pode ser importante, já que isso pode modificar muito, né, o desequilíbrio hidroeletrolítico, né, pode diminuir a abstenção da criança na escola e dos próprios pais com relação à necessidade de cuidar da criança. Então, o impacto, inclusive monetário, sobre isso parece ser bastante importante. São três as cepas probióticas mais estudadas em gastroenterocolite aguda, que é o Lactobacillus aminosus GG, o Saccharomyces boulardii, o Lactobacillus euteri DSM17938. As três cepas a gente tem aqui no Brasil. E é muito importante a gente entender que quanto mais precoce a suplementação da probiótica durante uma crise aguda de gastroenterocolite, mais eficaz essa suplementação é em reduzir o tempo de diarreia, os dias de febre, os dias de abstenção, e assim a gente ter os efeitos benéficos adequados, né, relacionados com isso. Que mais? Barbucci, eu gostaria de acrescentar uma pergunta aí e gostaria também de convidar a plateia para entrar na discussão. Sobre Clostridium difficile especificamente, aonde entram os probióticos na relação vanco, fidaxomicina, transplante fecal? Aonde entra? Na fase aguda e na fase de prevenção? Você usa VSL ou outra fórmula específica? Parece que as fórmulas têm mais efeito benéfico do que os probióticos feitos de forma isolada, enfim. Versa um pouquinho para a gente sobre sua experiência em Clostridium difficile, por favor. Bom, a história da diarreia associada a antibióticos é dividida em dois, né? A diarreia simplesmente associada a antibióticos e a diarreia secundária ao clostridioides, né? O que a gente tem de maior evidência é realmente na prevenção da diarreia associada a antibióticos e na colite pseudomembranosa. Tá? Então, o ideal é que todo paciente que vai usar antibiótico, principalmente se for usar um antibiótico de grande espectro por muito tempo, que a gente suplemente uma cepa probiótica em conjunto com um antibiótico. Isso tem sido
bem demonstrado que isso diminui a chance dessas duas situações. Isso pode também trazer benefício na diminuição dos efeitos colaterais dos próprios antibióticos, além da diarreia. Náusea, principalmente alteração do sabor da digestão, né, que pode acontecer com o uso de macrolídeos, com o uso de imidazólicos, é bastante comum isso no tratamento da H. pylori. Então, algumas cepas são capazes de reduzir bastante os efeitos adversos, além dessa história gastrointestinal. Quando a gente pega no nosso meio e a gente vê quais são as cepas que a gente teria disponível para utilizar para esse fim, as cepas com melhor evidência são as mesmas que eu falei para você, mas especificamente o Lactobacillus anoso GG tem se mostrado em alguns trials bastante bom para essa indicação específica. Então, existe sim evidência. O problema da combinação de cepas é interessante desde que a gente saiba quais são as cepas que estão sendo combinadas. Porque eu pude falar, eu falei durante a aula, infelizmente não tive tempo de esmiuçar um pouquinho mais, é que quando você junta probióticos, você não está juntando fármacos em que você sabe exatamente o que vai acontecer. Você está juntando organismos vivos. E organismos vivos podem competir por nutrientes, podem competir por receptores. São comuns a produção de colicinas, de bacteriocinas por determinadas cepas probióticas, que podem interferir na sobrevivência de outras cepas dadas em conjunto. Algumas cepas podem formar biofilmes e impedir a proliferação de outras cepas dadas em conjunto. Né? Então, uma cepa pode estimular uma resposta TH1, ou outra estimula uma resposta TH2. Então, isso vira um pastiche, que a gente fala em italiano só. Então, cepas dadas em conjunto precisam ser estudadas em conjunto e mostrar, né, de que essa associação é benéfica, não é competitiva, não é prejudicial. Entendeu? Perfeito, Barbucci, muito bom. Alexandre, algum comentário a mais? A plateia, se quiser se manifestar, por favor. A ideia é trocar ideias, combinar experiências. Fazer uma pergunta de cunho prático também, que a gente viu que o H. pylori, na erradicação do H. pylori, os probióticos podem ajudar tanto no efeito adverso, né, reduzindo efeitos colaterais, quanto também na própria taxa de erradicação. O que o senhor acha disso? Quais são as cepas que o senhor tem utilizado mais nesse caso de erradicação de H. pylori em conjunto, no caso, né? Então, um dos exemplos mais clássicos de desequilíbrio da microbiota é o que a gente tem após o uso de antibiótico. Especificamente quando a gente usa mais de um antibiótico ao mesmo tempo, que é o caso da erradicação do Helicobacter pylori, a gente vai ter um modelo muito bom de desequilíbrio da microbiota. Então, só aí a gente já teria sentido de a gente suplementar probióticos para a gente tentar reduzir, né, esse desequilíbrio secundário ao uso desses vários antibióticos. Algumas cepas probióticas podem interferir diretamente no resultado do esquema de erradicação da Helicobacter pylori por vários motivos. Primeira coisa, eu já falei, reduzindo os efeitos colaterais, digestão, dor abdominal, a própria diarreia. Se a gente reduzir os efeitos colaterais, a gente melhora o compliance dos nossos pacientes, a gente melhora a aderência dos nossos pacientes. E quanto melhor a aderência, mais eficaz é o esquema de erradicação. Segundo, que algumas cepas têm efeito direto sobre o Helicobacter pylori, inibindo, por exemplo, a produção de urease bacteriana. Algumas cepas podem exercer um efeito imunomodulador, aumentando a produção de IgA pela parede intestinal e pelo próprio estômago, aumentando a produção de IgG, eventualmente IgM, pela parede gástrica. A presença de alguns probióticos, especificamente do gênero lactobacillus, leva à produção, então, de alguns ácidos graxos de cadeia curta, ácidos graxos esses que podem, como o lactato, por exemplo, que pode modificar, então, o pH intragástrico junto à mucosa gástrica. E aumentando a produção de lactato, você acaba interferindo na produção de gastrina e também de histamina. Isso interfere na produção de ácido pelo estômago e interfere também na motilidade gástrica, que pode, então, facilitar o efeito dos antibióticos dados em conjunto. Algumas cepas probióticas podem, por mecanismo de coagregação, impedir o acoplamento do Helicobacter, a chegada do Helicobacter pylori à parede gástrica. Então, por exemplo, o Lactobacillus euteri, ele se junta ao Helicobacter pylori, formando como se fosse uma, aderindo ao Helicobacter pylori, impedindo que o Helicobacter pylori passe a camada de muco.
E então, sendo eliminado para o intestino, esse conjunto probiótico, Helicobacter. Existe a alteração benéfica também impedindo o acoplamento do Helicobacter nos receptores para Helicobacter na parede gástrica. Esses receptores seriam ocupados pelos probióticos e impediriam a aderência do Helicobacter pylori. Ou seja, são inúmeros os mecanismos pelos quais os probióticos podem trazer benefício. As meta-análises mais recentes mostram que existe realmente muita evidência de que, de fato, os probióticos podem funcionar para esse fim. Tá? A questão é qual probiótico utilizar, por quanto tempo, né, em que momento. Então, varia muito a literatura. De uma maneira geral, o melhor momento seria a gente suplementar um probiótico, pelo menos junto com o início dos antibióticos, e até 7 a 14 dias após terminado a terapia antibiótica. O que a gente tem mais evidência que funciona são os lactobacilos. Dentro dos lactobacilos, o que a gente teria mais evidência no Brasil seria a utilização novamente de duas cepas, o LGG e o lactobacilos Euteri DSM17938. Mais ainda, quando a gente tem associação do lactobacilos Euteri DSM17938 com outro lactobacilos Euteri, que agora não me lembro a cepa especificamente, os resultados são extremamente interessantes, que diminui a inflamação e um outro tem um efeito direto bactericida. Então, essa associação dessas duas cepas, no caso do Helicobacter, vai trazer, sim, benefício bastante importante, pelo menos segundo os trabalhos que a gente tem visto, principalmente da Itália. Barbucci, Emília Magalhães parabeniza a sua aula e faz uma pergunta interessante. Existem evidências de uso do probiótico em pacientes com deficiência de IgA sintomáticos? Se sim, por quanto tempo deve se utilizar? Na deficiência de IgA, normalmente é um problema congênito, né? Quem não produz IgA não vai produzir IgA nunca, normalmente, né? A não ser que haja alguma coisa que leve a isso, que é bastante improvável. Sim, a suplementação com probióticos pode aumentar a produção de IgA pela parede intestinal e se for uma situação de fato congênita, que a gente tem uma deficiência de IgA congênita, a suplementação vai ter que ser crônica, né? Não teria aqui uma cepa específica com evidência suficiente para que seja utilizada para esse fim. De uma maneira geral, praticamente todas as cepas probióticas disponíveis no Brasil têm essa capacidade de recuperando a permeabilidade intestinal e recuperando a eubiose, recuperar também a produção de IgA, pelo menos parcialmente, pela parede intestinal. Paulo Rodrigues coloca uma pergunta interessante aqui. Anita e probiótico na gastroenterite aguda, concomitante ou sequencial? Eu não me lembro de ter visto nenhum artigo assim, ou pelo menos com um N suficiente, adequado, para que a gente possa responder essa pergunta. Existe alguma evidência da nitazoxanida em gastroenterites virais, especificamente por rotavírus e norovírus? Tá? Alguma evidência disso que poderia diminuir o tempo de diarreia, mas se fosse utilizar, eu utilizaria os dois ao mesmo tempo, não utilizaria de forma sequencial, não. Lembrando que a nitazoxanida é um derivado imidazólico, então acaba alterando bastante a microbiota, principalmente com relação à parte de protozoários. E como eu mostrei para vocês, embora a gente tenha em mente que eumintos e protozoários são seres nefastos, muito pelo contrário hoje, a gente sabe que eles exercem um efeito benéfico também sobre para a gente, né? Barbucci, uma pergunta de ordem bem prática. Nascendo no intestino irritável, você, na sua prática, usa probiótico? Se você usa, qual você usa? Saiu um pouquinho do trabalho e para a prática do Dr. Barbucci no consultório. Me conte aí, o que é que você faz? Então, eu realmente eu gosto de usar probióticos, né? Sempre antes de fazer o teste para supercrescimento bacteriano, que é uma coisa que a gente pede, não utilizar probióticos antes do teste, eles devem ser parados de 14 a 20 dias antes da gente fazer o teste. Depende da apresentação clínica, né, do intestino irritável, a gente vai preferir diferentes cepas. Talvez se for uma apresentação de intestino irritável com predomínio de constipação, talvez eu prefira o HN01, prefiro o Bacterium Lactis HN01. Se for diarreia, eu vou preferir ou o Reuteri DSM7938, ou Saccharomyces, ou o LGG. No caso de dor abdominal, talvez eu prefira, tem também a evidência da associação do Bifidobacterium longo com
lactobacilos helvéticos, né, que é uma coisa interessante para ser usada também em intestino irritável, já que corrige assim as alterações intestinais e também tem um efeito psicobiótico, né, a única combinação com claim para ser usado como psicobiótico. E no intestino irritável tem todo sentido a gente pensar em usar um psicobiótico, já que a gente sabe que essas doenças são bastante moduladas para o nosso bem-estar psicoemocional, né? Então, teria também uma indicação interessante nessa situação. Alexandre, para a gente entregar para o doutor André no horário, um minutinho para considerações finais, por favor. Se a plateia tiver mais alguma pergunta, a hora é essa. Eu gostaria apenas de agradecer. Realmente, a aula foi fantástica, bastante prática também. E muito obrigado aí para o doutor Ricardo Babucci pela aula excelente. Obrigado. Obrigado, André. Obrigado, Alexandre. Obrigado, Barbucci, pela honra de moderar uma mesa com meu colega e ídolo, Ricardo Barbucci. Vou passar a palavra para você, Barbucci, para as considerações finais, e em sequência a gente passa a palavra para o doutor André, exatamente no horário. Pontualíssimo, hein, doutor André? Pontualíssimo. Deixa para o Barbucci falar agora. Eu só gostaria de agradecer, obrigado pela oportunidade, é um grande prazer rever os amigos aí. E a gente está à disposição, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês entram em contato comigo, se eu souber responder, a gente responde. Tá bom, Barbucci. Obrigado, Barbucci, uma honra. Doutor André, no horário. Barbucci, muito obrigado aí pela participação, foi excelente sua aula, viu? Um prazer rever você. Igualmente. Pelo vídeo, mas foi muito bom de rever. Flávio, muito obrigado também pela moderação. E Alexandre, obrigado pelos comentários. Viu? A participação de vocês aí foi excelente. Vamos dar continuidade agora. Grande abraço, Barbucci. Tchau, tchau. Vamos dar continuidade agora com o caso clínico. E para apresentar o caso clínico, eu vou chamar a Ilana Fortes. Ilana. Oi, professor. Boa noite. Você vai... vai compartilhar com a gente o caso? Vou sim, agora, deixa eu compartilhar aqui a tela. E também daqui a pouco, quem vai participar aqui da discussão do caso vai ser a professora Louriane Cavalcante, que é professora da UFBA e também médica do Hospital São Rafael. E eu vou moderando aqui esse caso, que é um caso nosso, lá do nosso serviço. Vamos lá, Ilana, pode começar. Sim. Boa noite, pessoal. Meu nome é Ilana. Eu vou apresentar um caso aqui para vocês hoje. Trata-se de um paciente masculino de 70 anos, branco, natural de Mutuípe, procedente de Salvador, aposentado, solteiro. Ele foi admitido no dia 31 de março de 2021 com história de flutuação de nível de consciência, dor em abdômen superior, principalmente hipocôndrio direito e febre, iniciados às 6 horas da admissão. Ele vinha em acompanhamento com o hepatologista para elevação de enzimas canaliculares, a despeito de não apresentar colúria, icterícia, prurido ou acolia fecal. Ele possuía hipertensão, diabetes, fibrilação atrial paroxística, desnutrição e depressão, e vinha em uso das medicações aqui citadas. O paciente ele não possuía história de doença hepática prévia, relatava que cursou com COVID-19 de julho a outubro de 2020, período durante o qual apresentou síndrome da angústia respiratória do adulto, sendo entubado, permaneceu por longo período em ventilação mecânica, com necessidade de uso de traqueostomia, ventilação em posição prona, tendo apresentado períodos de troca pulmonar menor do que 150, com uso de pressão respiratória final positiva maior do que 10. Ele não fez uso de hemodiálise ou circulação extracorpórea. Ele evoluiu com sepse e choques com uso de drogas vasoativas em alta vazão. Fez uso de múltiplos esquemas antimicrobianos, incluindo meropenem, vancomicina e polimixina B, e também uso de sedativos, incluindo ketamina. Ele recebeu alta para a clínica de recuperação em outubro de 2020, e em janeiro de 2021, ainda em clínica de recuperação, cursou com sepse de foco não esclarecido, e ainda nesse mesmo internamento, após a alta, episódio febril com melhora espontânea. Em março de 2021, ele foi encaminhado ao hepatologista para elevação de enzimas canaliculares, e nesse mesmo mês, ele evoluiu com febre, sonolência e dor hipocôndrio direito, como eu falei anteriormente, quando ele buscou o nosso serviço. Ele foi admitido febril, em regular estado geral, emagrecido, desnutrido e sarcopênico, com o restante do exame segmentar, sem alterações. Apresentava a admissão, elevação de enzimas canaliculares,
com fosfatase alcalina de 504, 4 vezes acima do limite superior normal, e gama GT 11 vezes acima do limite superior normal, com transaminases normais, bilirrubina de 1.6, albumina de 2.9 em contexto de reação de fase aguda, apresentava leucocitose com predomínio de neutrófilos e elevação de proteína C reativa. Ilana, então, rapidamente aqui, só para sintetizar um pouquinho. Então, um paciente que teve um quadro de COVID grave alguns meses antes, não é isso? Quantos meses antes, aproximadamente? Sim. Em julho até outubro de 2020. Certo. E aí, tudo bem. Aí chegou... E chegou com um quadro um pouquinho vago, ele teve febre, não é? Mal-estar, dor no corpo direito. E aí tinha essa elevação das enzimas hepáticas. Não precisa voltar os slides, não. É só para a gente recapitular para o pessoal. Pode... Então, pronto. Então, vamos seguir adiante aí. Nós teremos a participação aqui também, eu esqueci de mencionar, de Hugo Carneiro, que é radiologista do abdômen, especialista do abdômen. Ok, Lana, diante desses exames aqui, dessas alterações, diga o próximo passo que foi feito. Ele foi admitido vigílio, mas ele cursou com alguns períodos de soma lúcida. Seu áudio está um pouquinho baixo, Lana. Ele foi admitido vigílio, porém apresentou períodos de sonolência e hipotensão responsiva a volume, sendo iniciada antibiótico-terapia, e ele foi abordado como sepse de foco abdominal a princípio. Uhum. Ele trazia uma colangio-ressonância e ressonância de abdômen superior realizada 5 dias antes do internamento, no dia 24/3, que vai ser comentado aqui por Dr. Hugo Carneiro. Hugo, tudo bem, Hugo? Você está aí presente? Tudo bom, André? Boa noite a todos. Estou aqui. Estão me escutando? Estou escutando bem. Beleza. Bom, então essa imagem que a Lana projetou, ela é uma imagem colangiográfica, né? Altamente ponderada em T2, da CPRM de março desse paciente, foi a primeira, né? Lá do hospital, mostrando que haviam múltiplas irregularidades, às vezes biliares intrahepáticas, caracterizadas por segmentos aí levemente ectasiados, interpostos por segmentos afilados, né? Até com perda de sinal em alguns pontos. Distribuídos aí por todo o fígado, e com preservação da via biliar extra-hepática, sem nenhuma imagem típica de cálculo, né, nenhuma falha de enchimento típica de cálculo na via biliar extra-hepática, que tinha um aspecto normal, enquanto que a via biliar intra-hepática tinha essas irregularidades difusas aí. Pode passar a imagem, Ilana? Então, o Hugo, se eu só lhe perguntar uma coisa, esse aspecto que você fala é um aspecto, você diria que chega a ser um aspecto típico de, por exemplo, que é semelhante a de colangite esclerosante primária, ou você diria que não é um aspecto semelhante a esse, é um pouco, se difere? Como é que você diria em relação a colangite esclerosante primária, por exemplo? Não, esse aspecto é um aspecto típico para colangite esclerosante primária. Então, típico, a gente descreve, né? Aí como uma alteração que sugere uma colangiopatia inflamatória, sendo um padrão típico de sepse. Deixa eu fazer uma pergunta para o Hugo. Hugo, você consegue afastar a possibilidade de uma colite isquêmica com esse padrão? Uma colangiopatia isquêmica. Isso. Ou é muito semelhante? Não, é semelhante. Não daria para... Dependeria de correlação com antecedentes e dados clínicos. Né? Não há uma... Embora, assim, esse aspecto é típico para a CEP, mas não quer dizer que ele seja específico. Uhum, tá certo. E o próximo slide, então, seria comentar? Havia alterações no parênquima hepático, que sugeriam inflamação. Aí tem as imagens na fase pós-contraste, né, cortes axiais, mostrando uma heterogeneidade difusa da contrastação do parênquima hepático, né, indicando um distúrbio perfusional, que é uma alteração comumente encontrada em contexto inflamatório, né? Corroborando um quadro inflamatório centrado em vias biliares. Uma alteração perfusional assim, importante, né? A gente vê áreas mais hipointensas, não é isso? Associada a áreas mais hiperintensas, né? São áreas mais e menos perfundidas. Tá certo. Isso aí para você é inequívoco, ou você acha que isso aí teria chance de ser algo que não fosse distúrbio perfusional? Ou é claro que é um distúrbio perfusional, fica inequívoca essa imagem para você?
o aspecto no pós-contraste é superfusional. Agora a gente só tem que analisar o exame como um todo, e eventualmente você pode ter distribuição de gordura de forma heterogênea no parênquima, mas aí você vai analisar outras sequências que vão demonstrar que se trata disso, né? É, mas quando essa alteração ela é predominante, né, nas fases pós-contraste, e principalmente junto com um aspecto edematoso no T2, né, um aumento de sinal em T2, uma restrição à difusão, né, isso favorece um superfusional de caráter inflamatório. Ok. Ilana, então siga adiante, Ilana. Vamos lá. Então, a gente solicitou... Ilana, seu áudio está um pouquinho baixo, Ilana. Você tem que falar talvez mais perto do microfone. Tá bom. Então, a gente realizou uma nova ressonância de abdômen superior e uma nova colangio-ressonância na admissão do paciente, né, próximo à admissão, no dia 2 do 4. São essas imagens aqui que o Dr. Hugo vai comentar também. Então, principal, né, fator novo, né, nesse exame aí de abril, né, foi o surgimento, assim, olhando o exame como um todo, havia uma piora do superfusional no parênquima, e além disso surgiu essa imagem nodulariforme com realce periférico e um centro bastante hipovascularizado, indicando aí um ponto de liquefação, que dentro desse contexto, para o seu rápido surgimento no contexto clínico e imaginológico, né, sugeria aí um microabscesso em formação. Certo. Essas imagens da setinha, não é isso, Hugo? Ali, aquelas setinhas que estavam ali. Isso, com essa imagem certa. Ok. A primeira aquisição é a fase arterial e a segunda passagem venosa. Tá bom. Vamos seguir, Lana? Vamos lá. Então, o laudo da CPRM foi exatamente isso que o Dr. Hugo falou. E considerando o quadro do paciente como um todo, né, de febre, dor hipocôndrio direito, elevação de enzimas canaliculares, bilirrubina e com microabscesso hepático em formação, nós fechamos um diagnóstico de colangite aguda, sendo isolada na hemocultura admissional a Klebsiella pneumoniae NDM, uma Klebsiella multidroga resistente, e a antibiótico-terapia foi guiada conforme para ceftazitima, avibactam e astreonam. Foram afastados outros focos infecciosos e nós iniciamos ácido úrico desoxicólico na dose de 15 mg quilo dia. E o paciente ele evoluiu com a melhora clínica infecciosa, recebendo alta então para home care, com programação de finalizar a antibioticoterapia após 4 semanas, com o tratamento de abscesso hepático. Certo. Porém, ele voltou em um mês, no dia 7 de maio, por um novo quadro de hipoatividade, rebaixamento de nível de consciência e desorientação coincidentes ao término da antibioticoterapia. Ele apresentava, nessa ocasião, leucocitose, elevação de proteína C reativa, canaliculares, bilirrubina, e então a gente retomou a antibioticoterapia de uso prévio sobre a hipótese de recorrência de colangite aguda, e mais uma vez foram rastreados outros focos além da via biliar, foi realizado ecocardiograma transesofágico, cultura de ponta de cateter de inserção periférica, hemocultura e urocultura, que foram todos negativos, e tomografia de tórax sem evidência de pneumonia. Ilana, então é o seguinte, o paciente utilizou 4 semanas de antibiótico, aí parou, e aí houve recidiva dos sintomas, aí foi reintroduzido a antibiótico-terapia, não é isso? Exato. Tá certo. Ficou 4 semanas como tratamento para abscesso hepático. Assim que suspendeu a antibioticoterapia, um dia após, ele evoluiu com todo esse quadro de novo. Ok, pode seguir. Então, próxima admissão, no dia 9 do 5, a gente realizou uma nova ressonância de abdômen superior e nova colônia de ressonância, que o doutor Hugo também vai comentar. Pode ficar à vontade, doutor Hugo. A gente trouxe algumas imagens também para exemplificar que o fígado tornou um pouco mais evidente os contornos ficando mais lobulados, o parênquima hepático. A gente consegue ver também nessas imagens que tem umas fissuras um pouco ampliadas. Acho que Ilana também colocou mais uma imagem no axial, mostrando aí certa ampliação fissural. Essa aí é a fissura entre o segmento 3 e 4B, né? Mostrando aí alterações morfológicas que indicam algum grau de hepatopatia crônica. Alteração perfusional também dá para ver nessa imagem. Houve uma mudança da ressonância anterior para essa ressonância. Essa imagem de hepatopatia crônica, você
não via claramente na prévia e na atual você já começa a enxergar mais. Isso foi uma coisa discreta, que desde o primeiro exame o paciente já tinha contornos um pouco lobulados, não foi uma coisa assim manifesta, não. Foi uma coisa assim discreta. A principal modificação desse exame aí do dia 5, pode passar, Ilana? A gente trouxe não. Ah, não, tá certo. Mas assim, mantinha, né, esse perfusional difuso, mas essa alteração da morfologia hepática foi algo discreto e gradual, né? Não foi assim uma coisa, assim, em parte ele já tinha alguma alteração morfológica, né, até um pouco por conta da idade, né, mas assim, você começa a ficar mais claro sinais de alteração morfológica que sugerem que tem uma patopatia crônica. Só chamando a atenção a questão temporal, aí esse paciente completa um ano do diagnóstico da COVID de evolução grave, né? E mais ou menos aí uns 8 meses do que ele recupera e ele começa a ter essa avaliação por conta da colestase, não é isso? É quando a gente tem mais claramente assim, uma imagem que pontua esses sinais mais claros da evolução da imagem, pelo menos, da doença hepática. Isso mesmo, Yuri. Na verdade, 10 meses após o quadro inicial de COVID, ele começou em julho de 2020, aí tinham 10 meses. Ok. Ilana, vamos adiante? Vamos, então. Essa nova ressonância, colônia de ressonância, como o Dr. Hugo falou, já tinha sinais de cronicidade, além de melhora do microabscesso e manutenção das alterações de perfusão. Então, a gente optou por prosseguir com endoscopia digestiva alta, que revelou 4 varizes de esôfago de fino calibre, traduzindo já a presença de hipertensão portal clinicamente significante. Após 7 dias do uso de antibioticoterapia, a gente optou por suspendê-la. Porém, o paciente evoluiu em 48 horas com uma nova piora infecciosa, com leucocitose, febre, calafrios, dor e hipocôndrio direito novamente, elevação de enzimas canaliculares, e nós ficamos mais uma vez com recorrência de colangite aguda. E aí, nessa ocasião também, a gente realizou uma nova colangite ressonância e ressonância, que também vai ser comentada por Dr. Hugo. Nesse exame, o que chamava atenção, comparativamente aos anteriores, é que havia surgido uma piora do grau de ectasia de alguns segmentos intra-hepáticos, sobretudo no lobo direito. Aí está exemplificando na imagem colangiográfica, né, esses mais ectasiados no segmento do lobo direito. Mas assim, era algo que, analisando retrospectivamente os exames um a um, você conseguia ver bem que havia tido uma piora dessa dilatação de alguns segmentos desse lado. Pode passar, Ilan. Também, durante aí os controles, né, houve o surgimento de uma falha de enchimento linear, de morfologia bem alongada, no interior do colédoco. O colédoco persistia com calibre preservado, né? A gente até vê nessa imagem aí também as irregularidades arteriais intra-hepáticas, né? O colédoco permanecia com calibre preservado, mas surgiu essa falha de enchimento linear alongada, com uma morfologia que não é típica para cálculo, né? E a gente aventou a possibilidade de se tratar de um plug aí, de um conteúdo espesso pela morfologia. E essa era uma imagem que realmente ela era real, ela tinha repercussão em outras sequências do exame, dava para ver também. E ela já tinha sido aparecido, só que de forma um pouco menos clara no exame anterior, nesse exame ela ficou mais bem definida. Então, foi isso aí. Essas áreas focais de maior dilatação no lobo hepático direito não eram passíveis de drenagem por radiointervenção e a falha de enchimento de morfologia linear sugeria a formação de um cache ou cilindro de via biliar, mas que não determinavam a dilatação a montante. Então, nós nos questionamos, né, que doença era essa que promovia estenose interposta por ectasia de via biliar intrahepática. A imagem era compatível com colangite esclerosante, a etiologia que ainda estava por esclarecer. Tratando-se de um paciente que vinha de um contexto de internamento prolongado por quadro grave em UTI, com histórico de intubação, ventilação mecânica prolongada, nós consideramos a possibilidade de colangite esclerosante secundária do doente crítico,
Ainda considerando o contexto de uso de sedativo, incluindo ketamina, apesar de a gente não saber exatamente a dose e o período pelo qual foi utilizada, interrogamos a possibilidade de colangiopatia induzida por ketamina e também pensamos na possibilidade de se tratar de uma colangiopatia associada ao IgG4, mas os níveis séricos do paciente eles estavam sempre próximos à normalidade, não sendo valorizada pelo contexto de inflamação do doente. E levando em conta a idade do paciente, consideramos a possibilidade de colangite esclerosante primária mais distante. Então, recentemente, né, vem sendo descrita uma nova entidade como causa de colangite esclerosante secundária, a colangiopatia pós-Covid-19. Nós julgamos que essa hipótese ela era muito provável, dada a relação temporal com o surgimento da doença com o quadro de Covid, e já que essa entidade ela vem sendo descrita caracteristicamente também em caso de paciente com Covid-19 grave. E como o quadro do paciente ele trazia uma ampla gama de diagnóstico diferencial, ele foi amplamente investigado, os marcadores de autoimunidade, os marcadores tumorais e as sorologias virais dos pacientes eram todos negativos. E agora a Lori vai falar um pouquinho aí a respeito do tema. Eu vou pedir para você descompartilhar, tá? Isso, a Lori agora compartilha. Louro, para mim, está cortado um pouquinho. Não sei se para todo mundo está. Está cortado. Está cortado, Louro. Talvez você tenha que... É, espera aí. Deixa eu tentar de novo. É. Espera aí. Vamos ver aqui. E aí, deu certo? Agora deu certo. Pronto. Bom, eu vou falar um pouco sobre esse diagnóstico diferencial que a gente tem nesse contexto dos pacientes, né? Nós, nesses últimos 2 anos, começamos a escutar essa alteração hepática e das vias biliares nesse contexto de pacientes com COVID. E eu chamo a atenção que isso veio mais à tona, principalmente depois da segunda onda. Nós começávamos a ver pacientes com elevação de enzimas hepáticas e depois nós começamos a ver elevação de enzimas canaliculares em níveis muito elevados em pacientes mais críticos, em pacientes que tinham quadros moderadamente graves, e a gente não sabia exatamente se era hepatotoxicidade por medicamentos, porque era exatamente o momento que estava aquela onda de uso de hidroxicloroquina, azitromicina, de muitos anti-inflamatórios, analgésicos. A gente não sabia exatamente se tinha algum efeito citopático do vírus, né? E a gente tinha muitas dúvidas. Bom, hoje a gente já tem alguma informação e o que a gente sabe é que esse quadro de colangiopatia, pelo menos essa alteração basicamente colestática pós-COVID, ela não é a mais frequente, né, que tem sido descrita. Mas o fígado, ele é o órgão mais comumente afetado depois que a gente considera a lesão pulmonar. As transaminases, elas vêm sendo observadas com elevações que são passageiras na maioria das vezes, mas elas são significantes, principalmente o TGO, né, quando a gente tem pacientes com COVID, e pelo menos publicado no PubMed até o momento, em relação à colangiopatia pós-COVID, nós já temos 4 casos relatados, 3 pacientes com sobrevida no pós-operatório e um segmento mais prolongado em torno de 7 meses. Mas a gente sabe que essa casuística aí já deve ser bem maior, né? E casos não publicados. Inclusive, no Brasil, a gente já tem relato aí de pelo menos alguns pacientes que já tiveram, já foram transplantados. Aqui é uma análise parcial de um estudo que nós estamos fazendo, multicêntrico, né, um braço da pesquisa de análise de pacientes com COVID. Nós temos uma casuística bem grande, e aqui eu dividi a alteração de enzimas hepáticas entre os pacientes críticos e não críticos, né?
Considerei críticos aqueles pacientes em UTI, em uso de ventilação mecânica. Nessa nossa casuística nacional, cerca de 10% dos pacientes, né, de quase 4 mil pacientes, foram considerados críticos. E quando a gente considera aqui as transaminases na admissão e no 14º dia ou no desfecho desses pacientes, a gente vê que todos esses pacientes tinham alteração de enzimas hepáticas, principalmente nesse momento aí do desfecho, principalmente a ST em relação à LT, o crítico em relação ao não crítico e o desfecho maior do que a admissão, né? Bom, e aqui é o nosso grande diagnóstico diferencial, chamando a atenção bem mais aí essa elevação de enzimas colestáticas. Nós temos vários pontos que são pontos comuns entre os pacientes que têm a colangiopatia, que nós chamamos hoje pós-COVID, e a colangiopatia do doente crítico, né? Normalmente, para a gente considerar essa etiologia, nós estamos falando de pacientes que não têm lesão hepática prévia, não tem nenhum dado correlacionado à insuficiência hepática prévia, né? Todos os dois fazem aumento de bilirrubina, fosfatase e gama GT, predominantemente em relação às enzimas, as transaminases, as enzimas de lesão mais hepatocelular. A bilirrubina não necessariamente ela vai ser a mais elevada, principalmente fosfatase alcalina e gama GT. O padrão de alteração é muito semelhante a uma colangite esclerosante, né? Ambos vão apresentar estenoses difusas de ductos biliares, principalmente intrahepáticos, que podem ser vistos na colangiorressonância. Nós temos também essas estenoses e dilatações irregulares que podem ser vistos na CPRE, e pelo próprio contexto de alterações perfusionais, esses moldes, esses castes de vias biliares, os plugs, né, que o Hugo falou, eles podem se formar em ambos os casos, precisando serem abordados por conta de obstrução de via biliar ou não. Mas pelo mecanismo da lesão, infelizmente, eles sempre vão retornar, é o que mostra, pelo menos, as casuísticas. O que chama atenção na colangiopatia do doente crítico é que, habitualmente, quando o paciente resolve o seu quadro de instabilidade, o seu quadro crítico, a manifestação clínica de doença hepática e as enzimas, elas vão resolver junto com esse quadro de doença mais grave. Já a colangiopatia pós-COVID, não. Ou ela persiste depois da resolução, ou ela vai agravar depois da resolução do quadro clínico da COVID. E nós temos exemplos de alguns casos que evoluíram exatamente dessas duas formas. Alguns que nós já percebemos, né, que tem um internamento prolongado por COVID e lá no meio para o final do internamento eles começam a evoluir com essas enzimas colestáticas muito altas e a gente tem diagnósticos diferenciais vários. E aqueles que saem do quadro crítico, não tem elevação de enzima que chama tanto a atenção e depois lá do seu período de convalescência é que essas enzimas começam a elevar e progredir a doença de uma forma mais lenta. No caso da colangiopatia do doente crítico, já se sabe que 50% de mortalidade acontece já na admissão da UTI. E a insuficiência hepática normalmente é a causa mais comum de morte e pode necessitar de transplante hepático em 20% dos casos. Mas no contexto de gravidade, normalmente esses pacientes não chegam ao teto do transplante. Na colangiopatia pós-COVID, tudo o que nós temos em relação a prognóstico é pura especulação. Bom, o diagnóstico diferencial passa exatamente pelo que a Ilana falou, né, a colangiopatia do doente crítico, colangite por IgG4, que a imagem daria pistas para a gente, não é um bom momento de dosar IgG4, porque o nosso paciente normalmente está num contexto de inflamação, se for nessa fase crítica, colangite esclerosante primária,
né? É, a hepatotoxicidade por drogas, e a gente tem várias drogas, chamando a atenção a ketamina pelo tipo de lesão que ela pode fazer nas vias biliares, colangite pós-COVID, que é isso que a gente está falando, e colangiopatias obstrutivas de várias causas, incluindo neoplásicas. Bom, e aqui o porquê dessa lesão? Muitas alterações, elas casam exatamente com a lesão causada pela colangiopatia do doente crítico, né? É, o paciente que tem resposta inflamatória sistêmica, que é no contexto de choque séptico, isso pode acontecer. O nosso paciente que tem choque, ele também vai ter quadros de hipóxia, né? É, que isso acontece no doente crítico. O paciente pode ter lesões endoteliais, fenômenos trombóticos, isso acontece no paciente crítico também. E quando a gente vai ver o paciente que tem COVID, ele tem sobreposição também dessa fisiopatologia. O que é que a gente tem hoje da COVID, né? Nós temos que 58% dos receptores da ECA, que se acredita lá que tem, induz essa lesão pelo SARS-CoV-2, eles estão presentes lá na via biliar, então induziria muito mais uma lesão colestática do que de hepatócitos, que a gente tem menos de 20% lá da presença desses receptores da ECA, né? A gente tem aquela segunda fase de tempestades de citocinas pró-inflamatórias e redução das anti-inflamatórias. Existe uma lesão endotelial muito importante, que poderia fazer fenômenos trombóticos. A gente tem lesão do próprio vírus já levando à hipóxia, né? Situações de hipofluxo, choque, que ele precisa muitas vezes de ventilação mecânica com ECMO, com PIP elevada, isso tudo levaria a um contexto de isquemia, que no caso da via biliar levaria essa formação de moldes, né, que faria obstrução de via biliar, facilitaria a colangite, o que a gente também pode ter lá no contexto do doente crítico. Então, assim, hoje muitas pessoas especulam que, na verdade, o que deve acontecer é uma sobreposição de patologias. O SARS-CoV-2, junto com a colangiopatia de doente crítico, um retroalimentando a fisiopatologia do outro. E talvez aí, de alguma forma, a gente tendo gatilhos para uma doença mais grave. O que não bate é porque a doença a colangiopatia do doente crítico, ela tenderia a regredir se o paciente se recuperasse. E nesse contexto aí, a gente tem o paciente que agrava e que tem várias medicações, a gente tem contexto hoje de pós-vacina e tem as outras questões que faz a gente aí colocar como diagnóstico diferencial. Mas levando, ratificando que tudo isso ainda é especulação. Bom, e aqui nós temos aí o que já foi bastante discutido por Hugo, né? Aqui são imagens de tomografia, de CPRE, onde a gente tem aí dilatação de vias biliares, né? Que a gente vê do ducto principal aqui na seta amarela, né? Intrahepático. A gente vê aqui também nessa CPRE, né? Imagens também com falha de enchimento. A gente vê aqui uma prótese de via biliar, né? Eu vou passar aqui porque o Hugo já falou super bem aqui na imagem do nosso paciente. E em alguns locais existe a possibilidade de biopsiar esses pacientes com suspeita de colangiopatia pós-COVID, né? E o que se tem visto é que a gente não tem uma lesão típica, né, de COVID, mas parece que a progressão da doença ela é mais rápida para a doença hepática crônica, cirrose, parece que o processo inflamatório ductular ele é mais exagerado, é mais grave. Aqui a gente tem, né, um HE, onde a gente consegue ver pontes de fibrose e nódulos hepáticos, né? Aqui nessa coloração fica mais fácil da gente ver já a formação aqui de fibrose isolando o nódulo de hepatócitos, né? É um paciente, esse paciente aqui teve uma história de COVID grave. Com 6 meses, ele teve um quadro muito parecido
com o do nosso paciente e foi publicado o caso dele e é um paciente que foi transplantado e a sobrevida mais longa publicada na literatura, que é de 7 meses, certo? Esse paciente teve alta com 4 dias pós-transplante e ficou muito bem. Aqui a gente tem um espaço portal com inflamação linfomonocitária muito significativa e aqui a gente tem uma destruição ductular, né, que é o que chama a atenção, é um quadro inflamatório que é bem significativo. E aqui a gente também tem lesão ductular, né, uma lesão ductular bem significativa nesse paciente. E aqui, nesse outro corte de maior aumento, chama atenção aqui nessas setas a colestase desse paciente, certo? Bom, e aqui, para chamar atenção, essa situação da ketamina, que a gente levantou novamente, né? A ketamina, na verdade, tem descrições muito antigas sobre colangiopatia, colangite esclerosante associada à ketamina. E nessas descrições não se fala normalmente de paciente de uso agudo, do paciente da UTI. É tanto que as UTIs usam ketamina há zilhões de tempos e a gente normalmente não faz diagnóstico diferencial de colangite por ketamina, né? E aí isso voltou agora. Os relatos que a gente tem de literatura por lesão associada à ketamina está associado ao uso crônico e recreativo de ketamina, né, com lesão renal e lesão de via biliar. E normalmente faz exatamente esse padrão de colangite esclerosante com áreas de estenose, áreas de dilatação, né? Aqui a seta vermelha tem uma área de falha de enchimento, ali a amarela tem uma dilatação, aqui essa verde mais embaixo, numa colangiografia, a gente tem uma área de estenose também, né? Então, isso acontece habitualmente, né? Habitualmente, quando para uso da ketamina é suficiente para a lesão regredir. E aí voltou à tona porque no paciente crítico com essa questão da COVID que a gente não sabe exatamente como funciona, será que a associação da ketamina ela não é um fator adjuvante, um fator que agrava também a lesão por COVID, né? Então virou um outro ponto que a gente começou a questionar. Bom, então, na verdade, o que eu queria chamar a atenção é que esses diagnósticos diferenciais eles voltaram à tona, né? A gente pensa muito em sobreposição de colangite esclerosante secundária do paciente crítico por uma lesão do SARS-CoV-2, né? A gente ainda não sabe essa história natural, a gente consegue ver a presença de fibrose e um potencial para desenvolvimento de doença hepática crônica progressivo com necessidade de transplante, e o que a gente precisa, na verdade, é juntar os nossos casos e aprender, né, o que é que vai acontecer com esses pacientes e quais os desfechos, certo? E era isso aí. Pode continuar, Ilana. Ilana, então vamos para continuação do caso. Estão ouvindo? Estamos. Vamos lá. Então, a diferenciação entre as nossas principais hipóteses diagnósticas, que era a colangiopatia pós-COVID do doente crítico induzida por ketamina, não era clinicamente possível, mas nós optamos por não realizar a biópsia hepática, uma vez que o paciente ele já vinha evoluindo com cirrose e hipertensão portal, havendo indicação de transplante hepático por colangite de repetição grave e por germe multidroga resistente. Nós realizamos, então, uma reunião clínica multidisciplinar, sendo optado por transplante hepático, com manutenção de antibiótico-terapia até que este seja realizado. Então, o paciente ele segue usando antibiótico. Foram realizados exames pré-transplante e o paciente ele recebeu alta novamente para home care, com programação de manter antibiótico-terapia até que o transplante seja realizado. Ainda, em 11 de setembro desse ano, ele evoluiu com o primeiro episódio de descompensação da cirrose com encefalopatia hepática. Nessa ocasião, ele já tinha ascite, circulação colateral em abdômen, telangiectasia, eritema palmar.
e a evolução dos scores de gravidade de junho para setembro do paciente revelaram um score MELD que evoluiu de 7 para 11 e CHILD que evoluiu de A6 para B7. Então, em resumo, trata-se de um paciente, né, de 70 anos que não tinha doença hepática prévia, que cursou com COVID-19 de julho a outubro de 2020, um período de 3 meses grave em UTI. Após 6 meses, em janeiro de 2021, evoluiu quadros febris. Após 8 meses, foi encaminhado a patologista por elevação de enzimas canaliculares. E nessa mesma ocasião, ele teve seu primeiro internamento por colangite e reinternou um mês após, em maio, né, 10 meses após o quadro inicial de COVID, por recorrência da colangite após suspensão da antibiótico-terapia, e recorreu durante o internamento novamente colangite à tentativa de suspensão da antibiótico-terapia. Nessa ocasião, já havia evidência de evolução com cirrose e hipertensão portal, sendo indicado transplante hepático, e após 14 meses do quadro de COVID inicial, ele evoluiu com a primeira descompensação de cirrose com encefalopatia hepática, e ele segue aguardando transplante em uso de antibiótico-terapia. Isso, obrigada. Então, pessoal, temos aqui uma casa, assim, acho que casa realmente bastante interessante. Temos uma pergunta aqui no chat. Eu vou passar para a Lori aqui a pergunta. Você já respondeu, né, Lori, aqui, né? Quem já perguntou se o tempo de evolução entre as alterações hepáticas pós-COVID ou pós-paciente crítico e o surgimento da depressão portal não foi curto, se é plausível. Então, você falou que é o que tem sido visto, que é o que tem sido descrito na literatura, correto? Deixa eu te perguntar uma coisa. A biópsia hepática de uma colangopatia da ketamina e do pós-COVID de outras são semelhantes ou não tem, não se sabe? Olha, não tem nada específico de pós-COVID, certo? O que a gente vê é destruição ductular e infiltrado linfomonocitário. Agora, o que o pessoal tem chamado a atenção é que o infiltrado inflamatório é muito intenso. A destruição dos ductos biliares é muito significativa, entendeu? Mas não tem nenhuma lesão que seja típica de COVID. Eu vi um dos relatos que eles conseguiram identificar o RNA do SARS-CoV-2 no tecido hepático, mas não teve nenhuma significância com a evolução do quadro, nada disso, entendeu? Não teve nenhuma correlação. E a colangopatia pós-ketamina, pelo que eu entendi, então, ela pode progredir ou pode ser reversível, né? Ela pode reversível. Na maioria, os relatos que tem, eles são antigos, certo? Dos anos 70, não é coisa nova. Era uso recreativo, certo? De ketamina, as pessoas usavam ketamina como uma droga recreativa, uso crônico, certo? E na maioria das vezes, o tratamento era cessar a droga, porque tinha reversão da lesão. Então, hoje, eu acho que voltou muito à tona, porque o que tem descrito é exatamente colangite esclerosante, certo? Tanto que o tratamento que eles falam é cessar a ketamina. O que eu acho que chama muita atenção na questão da COVID é porque seria uma lesão a mais, um fator a mais de agressão, fazendo interação com o mesmo desfecho, né? Tá certo. E só também para chamar a atenção, esses castes de bilirrubina, nós tínhamos outro paciente que fazia a CPRE, tirava o cache, aí 2 semanas depois voltava o cache novo. Então, não adianta ficar tirando que ele fica voltando. Exceto se tiver fator obstrutivo claro, né? Que melhore a colangite, mesmo ele voltando, né? Sim, mas assim... Sabendo que vai voltar e que, no final das contas, o tratamento acaba sendo transplante mesmo. Que o mecanismo do CASH é a lesão biliar por hipóxia também, né? Agora, é interessante que todo mundo está aprendendo junto, né? Todos os casos que a gente vê na literatura que tiveram os CASHs, todo mundo que teve como acessar esses CASHs fez 500 CPRS tentando tirar, né? E aí os moldes voltaram, fez e os moldes voltaram.
mas assim, pacientes críticos que tinham quadros mais graves de obstrução. A gente tem um outro paciente, André, no Roberto Santos, que chegou na mesma época desse nosso paciente aí, que foi um COVID gravíssimo também. Esse paciente sobreviveu aí nos hospitais de campanha, fez diálise e tudo isso, chegou para a gente com a estenose de traqueia, né? Só chamou a atenção do pessoal as enzimas colestáticas porque o cirurgião torácico queria operar a traqueia do paciente, a estenose grave de traqueia, e aí ele estava ictérico e com enzimas lá em cima. Esse paciente já chegou com a bilirrubina de 7, já chegou com colestáticas bem elevadas, e aí, para atrapalhar, ele tinha uma vesícula com lama biliar, mas não dilatava o colédoco, né? A gente não tinha ecoendoscopia, botou esse paciente na CPRE, não tinha nada, nem castes. Aí a gente pensou na possibilidade de colangiopatia pós-COVID, eu não me lembro se chegou a biopsiar esse paciente ou não, mas o fato é que ele evoluiu até mais rápido para insuficiência hepática do que esse daí que a gente descreveu. Ele já chegou mais grave também, já tinha bilirrubina mais alta, mas ascite, varizes, ele fez mais rápido. Foi outro paciente que está em processo de transplante. Ok, pessoal. Então, vamos encerrar aqui a sessão. Eu agradeço novamente a participação de todos. Ilana, foi excelente aí sua apresentação. Agradeço novamente a APSIM pela parceria com a sociedade. E anuncio aqui que vai ter um jantar de final de ano. A gente já vai anunciar a data aqui em breve, tá bom? Da SGB. A gente já avisa para vocês, tá bom? Um abraço a todos aí, boa noite a todos. Hugo, obrigado aí pela participação. Um abraço, pessoal, que agradeço. Foi aí, importantíssima, viu? Um grande abraço. Até logo, hein? Tchau, pessoal, obrigada. Tchau, tchau, boa noite.